No ano de 1944, no dia 24 de agosto, em Curitiba, capital do Paraná, nasceu um grande poeta, escritor, tradutor e professor brasileiro, Paulo Leminski Filho, cujos pais eram Áurea Pereira Mendes, uma senhora descendente africana, e Paulo Leminski, um militar de origem polonesa. Aos seus 12 anos, Paulo Leminski Filho iniciou seus estudos no Mosteiro de São Bento. Lá ele estudou teologia, filosofia, latim e literatura clássica, já escrevendo seus poemas. Passados anos, em 1976, lançou seu primeiro romance Catatal. Fascinado também pela cultura japonesa, Paulo foi estudioso da língua e cultura e, em 1983, publicou a biografia de Basho. Ficou conhecido no Japão como mestre haikai por causa de seus poemas. Ele também contribuiu para a música popular brasileira, com grandes parcerias como a de Caetano Veloso. De repente me lembro do verde, a cor verde, a mais verde que existe. A cor mais alegre, a cor mais triste. O verde que vestes, o verde que vestiste. Viveu 20 anos junto à sua esposa, também poeta Alice Ruiz, com quem teve 3 filhos. Mas infelizmente sua trajetória encerrou cedo, aos 44 anos, no dia 7 de junho de 1989. Após a sua morte, foi publicado o livro Toda a Poesia, lançado pela Companhia das Letras. Esse livro vendeu mais de 50 mil exemplares. E para quem não sabe, 50 mil exemplares é muita coisa no mercado editorial brasileiro. Toda a Poesia é um livro que reúne 7 livros publicados por Paulo Leminski. Os 4 primeiros livros que vêm nessa edição foram publicados enquanto ele ainda era vivo, e os outros 3 são publicações que foram pensadas e organizadas após a morte dele. Esse livro Toda a Poesia despertou e está despertando muito interesse, não somente descobrir os feitos do autor, como também descobrir mais sobre as riquezas das poesias por si próprias. Percebemos isso na quantidade significante de jovens comentando sobre o livro, sobre o autor, e testemunhando que o livro despertou um grande interesse pela poesia na vida deles. Para vocês entenderem melhor do que estamos falando, selecionamos essa poesia. Bem no fundo, no fundo, no fundo. Bem lá no fundo, a gente gostaria de ver nossos problemas resolvidos por decreto. A partir desta data, aquela mágoa sem remédio é considerada nula, e sobre ela, silêncio perpétuo. Extinto por lei todo o remorso, maldito seja quem olhar para trás. Lá para trás, não há nada e nada mais. Mas problemas não se resolvem, problemas têm família grande, e aos domingos saem todos para passear. O problema, Sua Senhora, e outros pequenos probleminhas. Análise aprofundada. Primeira estrofe. Gostaríamos que os problemas se resolvessem de uma vez por todas, como uma ordem e sentença, sem lembranças algumas. Segunda estrofe. Mágoas e ressentimentos de problemas passados que parecem nunca se curar, deixem de existir, assim como um silêncio perpétuo. Terceira estrofe. Que não exista mais arrependimentos de alguma atitude, pois passou, o tempo não volta e não devemos olhar para trás. Só irá trazer mais tristeza. O que ficou, ficou. O que é importante é o que é vivido hoje e o futuro, o qual podemos sempre ser melhores. Quarta estrofe. Os problemas, sejam eles pequenos ou grandes, não se resolvem. Sempre acabamos lembrando deles realmente, pois é a infeliz realidade a qual nos cerca e só nos cabe a nós decidirmos o que fazer com isso, como lidar, aceitar, qual atitude tomar, o que realmente gostaríamos, de ver todos os nossos problemas resolvidos por decreto ou viver com aquela mágoa sem remédio. Tese do poema. Problemas todos nós temos, de todos os tipos e tamanhos. Importante sempre pararmos para se autoconhecer, avaliar nossas atitudes e como estamos enxergando esses problemas. Em meio a tantos problemas, temos sempre a opção de ver algo bom em tudo. Cabe a nós decidirmos como enfrentar. Muito obrigada pela atenção de todos. Até mais!